E o clima de cooperação entre as agências espaciais da Rússia e dos Estados Unidos parece estar bom. A NASA já espera que a parceria com os russos na Estação Espacial Internacional seja estendida até depois de 2030. Vejam. Enquanto o mundo assiste com apreensão à guerra entre Rússia e Ucrânia, pelo menos no espaço as coisas caminham até que normalmente. Tanto é que a NASA afirmou que a Rússia deve estender a permanência na Estação Espacial Internacional até depois de 2030. Essa discussão começou em dezembro do ano passado, quando o presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, ampliou os trabalhos na ISS para além de 2030. Na época, a Rússia não havia concordado formalmente com a ideia, já que, teoricamente, os serviços na Estação Espacial Internacional acabariam nesta década. Vale lembrar que Estados Unidos e Rússia são os principais parceiros da operação da ISS pelos últimos 30 anos. Os dois países, por meio das agências NASA e Roscosmos, são extremamente necessários para o funcionamento da estação. Embora as relações tenham ficado um pouco estremecidas no início da guerra, as coisas parecem caminhar bem tanto para o lado americano quanto para o lado russo. O clima na volta de dois cosmonautas russos e um astronauta americano esta semana foi de discreta comemoração. E este mês de abril promete ser bastante movimentado para quem gosta de astronomia. Quem não gosta, não é? Nos próximos dias, nós vamos ter missões tripuladas ao espaço e até mesmo um eclipse solar. Dá uma olhada. Fãs de astronomia, preparem seus equipamentos. Abril chega com muitos eventos, depois de um mês de março bem tranquilo. Já no dia 6, a Axion Space vai lançar a AX-1, a primeira missão totalmente privada à Estação Espacial Internacional. Quatro tripulantes viajam a bordo de uma espaçonave SpaceX Crew Dragon e vai permanecer em órbita por 8 dias. Nos dias 21 e 22, vai ocorrer o pico da chuva dos meteoros Liridius. Eles serão visíveis a partir das 11 horas da noite, mas o melhor horário para observação é por volta das 4 horas da manhã, e ela deve ficar ativa até o amanhecer por volta das 6 horas. Um eclipse solar parcial, previsto para acontecer no dia 30, vai ser visível do sul da América do Sul, partes da Antártica e sobre os oceanos Pacífico e Atlântico. Mas, infelizmente, não aqui no Brasil. Esse eclipse coincide com a segunda lua nova de abril, também conhecida como lua negra. Se você quer ficar por dentro de todo o calendário astronômico para este mês, acesse olhardigital.com.br.